Bom dia, meus amores. Enfim, mais um vídeo aqui do dia a dia da Tati. Gente, eu fiquei uma semana inteira sem gravar vídeo. Quero pedir perdão pra vocês, tá bom? Acho que mais de uma semana e meia, por aí. Gente, é devido a esses feriados que tiveram, a minha agenda ficou super lotada, graças a Deus. Fiquei com uma cliente atrás da outra. Fiquei muito cansada, né? Mas enfim, hoje estou aqui. Hoje eu tirei um dia de folga, né, das unhas, terça-feira. Ontem foi segunda, eu tive 3 clientes. E hoje eu vou fazer um vídeo, gente, fazendo uma faxina aqui. Tá muito bagunçado, muito bagunçado. Deixei aí no início do vídeo pra vocês umas finalizações que eu fiz, algumas finalizações, né, de unhas que eu fiz. Postei algumas no Instagram, ainda vou postar mais algumas. Então é isso, tá bom? E no final do vídeo aqui, eu vou mandar um beijo pra algumas pessoas aí que tem me acompanhado, tá bom? Acompanhe o vídeo até o final. Deixe seu like, tá? Ative aquele sininho lá vermelho, que ele vai ficar vermelhinho, gente, pra vocês receberem as notificações dos meus vídeos, tá bom? Então é isso aí. Vamos lá acompanhar a nossa faxina pesada? Beijo e acompanhe o vídeo. Bom, meus amores, perdão aí que tá tudo revirado, que ontem eu trabalhei até 7 horas da noite. Tem os alicates aqui separado, que eu usei ontem, que eu vou tá esterilizando. Bagunça total, né? Então, vou já tá dando uma organizada daquelas que vocês conhecem. Tem esmalte fora de lugar, tá? Aqui o meu expositor dos produtos que eu tô vendendo já tá quase vazio. Eu vou tá arrumando tudo e peço que vocês acompanhem aí, tá bom? O meu vídeo. Vamos lá? Get lost inside my thoughts, and when I start to think, oh, the tunnel closest starts to end up on the brink. I tried so hard, but all these scars, they cut so deep I bleed. I fell so fast from heaven, it's like someone clipped my wings. Now I'm falling, and I can't see. This gravity, it keeps bringing me down. Cantinho do café aqui, o nome Cantinho do Café, ficou escondido devido ao espaço ser muito pequeno, não tem onde colocar aqui, ó. Quando eu coloco esse móvel aqui, fica escondido, mas é por enquanto, tá, gente?
Olha como fica escondido o nome aqui, ó. Mas é por enquanto. Never know. If you're gonna leave, I'ma let you go. I'm tired of the pain. Go away. I'm tired of destiny. Harder. Gente, aqui para finalizar o vídeo, né? Quero mostrar para vocês também um negócio aqui que eu ganhei de uma cliente, tá? E antes de mostrar para vocês aqui o que eu ganhei dessa cliente, eu quero mandar beijo para duas pessoas, tá? Beijo maravilhoso para Jaqueline, tá? Jaqueline, ela é de São Sebastião, Brasília.
Ela entrou em contato comigo pelo o Instagram, né? Ela me mostrou uma arte que ela fez. Vai estar na descrição aí para vocês dar uma olhadinha. Na descrição não, perdão. Vai estar aí para vocês ver uma arte bonita que ela fez e me mandou, perguntando se eu gostei. Eu amei, amei, Jaqueline, ó. Beijos para você, tá bom, meu amor? Ela conversou comigo, falou um pouco dela também, que ela é manicure, ela é mãe. Falou que os meus vídeos inspiram, né? Deu uma inspiração para ela, tá? Então eu fiquei muito feliz com o seu feedback, tá bom, Jaqueline? Gente, o meu próximo beijo é para Adriele Ferreira. Adriele Ferreira também vai estar tá aí para vocês. Ela mandou uma mensagem para mim, ela comentou lá pedindo para me mandar um beijo para ela, tá? Ela também é manicure, ela acompanha os meus vídeos, vários vídeos meus. Tem comentários dela, da Adriele Ferreira, tá bom, Adriele? Um grande beijo para você, tá? Que Deus abençoe grandemente a todos vocês, tá? E eu quero mostrar para vocês aqui, gente. É meu assistente, ver se tá gravando direitinho aqui. Gente, a minha cliente, fiel, muito fiel, dona Ivoneide, tá? Um beijo, dona Ivoneide, fiquei muito feliz, tá? Ela me deu, gente, muitas unhas postiças, tá? Muitas unhas postiças ela me deu. Gente, olha só o tanto de unha postiça que ela me deu. Várias, são várias. Ela, Tati, eu tenho lá em casa, não uso, vou trazer para ti. Eu fiquei muito feliz, porque eu uso muito unha postiça. Vira aqui, meu assistente. Aqui eu tenho várias, olha, minha mesmo já, que eu uso bastante. Tenho de vários modelos. E agora ela me deu aqui. Gente, é muita unha postiça, muita mesmo. Tem uns vidrinhos aqui, ó, de unhas postiças que eu amei. Vidrinho aqui, ó, do esmalte, né? Com as unhas postiças. Tem também umas pedrinhas de decoração. Olha só que linda. Tipo umas miçanguinhas, olha. Você está dando de ver aí. Viu? Então, dona Ivoneide, muito obrigada. Eu amei o presente, né? Nós que somos manicures, sabemos que nós ficamos loucas quando vemos esmalte, unhas, todo acessório para unha, a gente, né? Tudo isso aqui vai ser para mim já, ó, e servir mesmo para me usar nas minhas clientes. Então é isso aí, gente. Vocês acompanharam meu vídeo, viram aí, né, que eu fiz uma faxina. Quero pedir perdão mais uma vez que eu fiquei sem gravar vídeo. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Fiquem na paz. Desejo que Deus abençoe a vida de cada uma de vocês, cada um de vocês. E é isso aí. Deixe seu like, se inscreva quem ainda não é inscrito, tá bom? E um grande abraço. Fique na paz. Gravity.